Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Erica e Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erica, nós somos professores de inglês e nossas aulas são voltadas para a conversação. Hoje eu vou falar sobre a diferença de som entre o R e o H no início de uma palavra. Let's get started! Quando a palavra começa com R, o som é feito na boca. Repita as palavras em inglês. Chuva, rain. Realidade, reality. Rocha, rock. Certo, right. Correr, run. Quando a palavra começa com H, o som é feito na garganta. Repita as palavras em inglês. Feliz, happy. Saudável, healthy. Alto, high. Esperança, hope. Enorme, huge. Nice work! Espero que tenha gostado da sua prática hoje. Lembre de dar like no vídeo, assinar o canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day and until next time!